Light Workers. Há alguns dias, foi divulgada uma atualização dizendo que o vírus envolvido no surto de coronavírus na China foi roubado de um laboratório de microbiologia no Canadá por infiltrados chineses. Em julho do ano passado, a doutora Xiang Guoqiu, que chefiava a seção de desenvolvimento de vacinas e terapias antivirais, foi expulsa do laboratório onde trabalhava, no Canadá, juntamente com o marido, o Dr. Kedin Sheng. Tudo isso por causa de uma investigação que durou 4 meses sobre um carregamento não autorizado de vírus letais para a China. Entre 2017 e 2018, a doutora Qiu fez 5 viagens a Wuhan, mais precisamente a um laboratório que fica em instalações militares. Lá, eles lidam com o nível de biossegurança 4 ou BSL-4. O laboratório fica a 32 quilômetros do mercado de frutos do mar, que se tornou o epicentro do surto. Tudo isso levantou suspeitas que tais vírus sejam armas biológicas em testes. O Deep State, controlado pela Cabala Escura, como já imaginávamos, iniciou essa disseminação de vírus mutado para perturbar a economia global. O novo coronavírus não é algo que afeta alguém porque o sistema imunológico da pessoa está enfraquecido. Ele age. Como a Terceira Guerra Mundial que tanto queriam não aconteceu, agora estão tentando afetar o sistema financeiro. Na descrição deste vídeo está um link para relatório que foi divulgado pelo site Patriot for Truth, Patriotas pela Verdade, mas de antemão já avisamos. Essas informações não viriam a público sem consentimento de quem controla a mídia. Então, este vídeo é para alertar quanto às supostas atualizações e divulgações que estão sendo feitas dentro da espiritualidade e na mídia, misturando informações. Não seria surpresa saber que foi por isso que o presidente americano não apresentou nenhum tipo de alarme em relação ao assunto, tendo em vista sua proximidade com o governo que está em posse da mutação do vírus. Mas essa é apenas mais uma tentativa frustrada e desesperada da Cabala Escura, infelizmente ceifando inúmeras vítimas, mais do que a mídia é permitida informar. A intenção é apenas causar pânico, medo e insegurança, uma tentativa para fazer rodar a engrenagem energética na intenção de produzir alimento suficiente para eles. Fotos de pessoas usando máscaras exigidas pelo governo chinês são para mostrar ao mundo uma sociedade à beira de um colapso biológico. A vigilância na China tem reconhecimento facial e câmeras de alta qualidade que identificam qualquer cidadão até pelo modo de andar na rua. Atualmente, estão deixando de lado esse tipo de tecnologia para inserir, aos poucos, um regime autoritário, incentivando que uns denunciem os outros que estão supostamente infectados. Médicos que alertaram sobre o início do surto foram forçados a assinar uma carta onde prometiam não divulgar informações sobre a doença. Por quê? Cães e gatos podem portar bactérias, podem portar vírus. E nós não vivemos neuróticos lavando a mão 1000 vezes depois que damos um grande e afetuoso abraço em nossos peludos. Mas enquanto um lado da mídia diz que o vírus não é forte o suficiente para causar pandemia, outro lado fica responsável em oferecer informações que deixam a população mundial apavorada. Temos informação também que material genético de cidadãos russos está sendo coletado. O próprio presidente russo está ciente do fato e disse que tudo tem um propósito e que eles são uma espécie de grande interesse. Fica a pergunta: de quem? Esse é o momento, faróis.
onde mais do que nunca precisamos estar unidos não só como brasileiros, mas como faróis da humanidade, seres em pleno despertar que veem nisso uma franca tentativa de promover o caos e dividir ainda mais as pessoas. Não devemos hostilizar os chineses, nem pelo que comem, nem pela sua cultura. Cidadãos não podem sofrer perseguição por causa de situações fora de seu controle. São seres humanos que precisam muito de vibrações positivas de amor e luz. Tenhamos empatia. Por último, a China é o país onde se encontra a segunda maior economia do planeta. Não podemos esquecer que já houve intervenção por parte de conselhos galácticos que são ligados à Federação. Essa linha do tempo que estão tentando criar será negativada, porque está forçando um choque econômico, já que empregos e negócios chineses estão sendo diretamente afetados. Parafraseando Huxley, afirmamos que as vítimas de manipulação mental não sabem que são vítimas, pois não enxergam os muros invisíveis ao seu redor e, por isso, acreditam que são livres. Estamos em transição. Estamos em processo de ascensão. Conexão com o todo em primeiro lugar e com o eu superior. Orientação e direção infalíveis. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Aguardem novos vídeos. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e muita luz.